Olá, amigos do canal do Toninho do Táxi. Estamos aqui chegando com mais um vídeo, mas desta vez para falar de carro e não de antena ou recepção via satélite, né? Bem, amigos, aqui eu tô com esse vídeo aqui, é o do sistema de caixa de direção do Onix Plus 2020. Vejam só, esse aqui é o meu carro. Esse carro aqui, há uns 15 dias aproximadamente anterior, ele apareceu com um barulhinho na direção. Então você parado, você movimentava a direção para um lado e para o outro, ele fazia um barulho como se tivesse uma pequena folga. E aí eu fiquei preocupado, né? Porque um outro amigo meu que comprou um carro semelhante a esse aqui, com menos de 30 mil quilômetros, ele teve que trocar a caixa de direção do carro dele, porque deu problema. Aí ele trocou, como estava na garantia, tudo bem, foi trocado, né? E aí, eu também fiquei a imaginar, porque você balançava a direção para um lado e para outro com o carro parado, ele fazia um pequeno barulho. E com a pista irregular também, o asfalto ruim, aquela trepidaçãozinha que dá, você também notava um barulho. Ele fazia um barulho como se tivesse, sei lá, alguma coisa solta, algo parecido, um barulhinho. Você até ouvia o barulhinho, né? E de certa forma, ele até trepidava um pouquinho a direção, coisa mínima, mas dava para se perceber. E aí eu fiquei preocupado, falei, puxa vida, carro novo, né, dando esse problema, 40 mil quilômetros agora. E aí eu confesso que eu não estava com vontade de fazer essa quarta revisão, a revisão dos 40 mil quilômetros, né. Mas aí apareceu esse probleminha e eu fiquei preocupado, né. Vamos que eu não faça essa revisão e esse carro dá problema aí na caixa aí, eu vou ter que me arcar com as despesas disso aí. Aí o que que eu fiz? Fui lá na concessionária, marquei a revisão, fiz a revisão, cheguei lá, falei para o moço, o mecânico, e falei, olha, esse carro está com um probleminha aqui na direção, dá uma testada aí. Aí ele pegou o volante, deu uma balançadinha para lá e para cá, já percebeu e falou, isso aqui é um parafuso aqui que está frouxo, porque quando ele vem, ele é apertado, é um torque lá que eles dão, mas com o tempo precisa dar um novo reaperto nele. Aí ele foi lá, simplesmente pegou uma chave, aquele botão, aquele parafuso que a gente tá vendo azul ali, ó. Aí ele apertou aquele parafuso ali, pronto, acabou o problema, não fez mais barulho, a direção tá normal, como sempre teve. E aí eu fiquei feliz da vida, porque na verdade era um simples probleminha do parafuso ali um pouquinho frouxo. Ele deu o torque necessário, pronto, resolveu o problema. Então fica aqui a dica para alguns companheiros que têm carro desse mesmo aqui, é o Onix Plus 2020. Se alguém tiver um problema parecido com esse aqui, não se preocupe. É simplesmente esse parafuso que está frouxo aqui. Você mesmo na sua casa, você arrumou uma chave aí e pode apertar isso aí. Eu no meu caso, como eu não sabia, fiquei preocupado que podia ser um problema mesmo na caixa de direção, né? Carro novo na garantia, então falei, eu vou levar na concessionária, vou fazer a revisão e na revisão, se é que está com problema, eles vão ter que dar uma solução. Mas graças a Deus não foi nada do que eu imaginava, era simplesmente ali um reaperto, nada mais que isso. Amigos do canal do Toninho do Táxi, um grande abraço para vocês e fica aqui a dica para quem tem carros parecidos com esse aqui. Não é nada de grave, meus amigos, é simplesmente um apertinho que você vai ter que dar ali. Abração para todos, fiquem todos na paz.